Mega dica com tinta acrílica sobre painel. E aqui Miriam Garcia de novo. Achei que estava gravando, mas não estava. Já fiz um risquinho aqui, mas antes eu já tinha preparado essa tela com uma tinta acrílica azul e vamos lá pintar. Fiz um risquinho com a tinta acrílica Siena diluída, tá? Um pincelzinho de ponta fina. Aí aqui eu estou improvisando aqui na minha casa, porque hoje é fim de semana, eu resolvi pintar aqui, fazer a mega dica aqui na minha casa. Então, vamos lá. Eu já fiz o fundo e o risquinho já. E esse pincelzinho aí é o pincel de pra aquarela de ponta fina, mas vamos fazer alguns detalhes. Tinta acrílica branco de titânio, tá? Pincelzinho hidratado com aguinha. Eu vou pegar aqui o óxido vermelho. Não, esse é o vermelho Veneza, né? Não sei se dá para vocês enxergar. Com um pouquinho de branco para fazer a pelezinha. Só que aqui não vai ter muito detalhe. Essa pele aqui é para telinha, é um quadrinho moderno, tá? Mas você pode fazer outros tons de pele. Esse não é o tom de pele oficial que a gente faz a misturinha. O sépia, vamos dar um toquezinho aqui para dar sombra e marcar o bracinho da nossa bailarina. Como nós já fizemos a sapatilha no vídeo anterior, quem não viu ainda vai lá ver, assistir. A gente faz na técnica impressionismo, né? A sapatilha eu fiz na tinta óleo. Esse daqui eu estou fazendo na tinta acrílica. Vamos pegar um pouquinho do vermelho óxido com o vermelho Veneza, junto com sépia para dar uma sombra. Tô virando aqui para ver se dá para vocês enxergar melhor, tá? Bem diluidinho um pouquinho, branquinho. Eu vou dar esses toques aqui, depois a gente dá um toque de acabamento, tá? Deixa eu dar uma secadinha, porque ele seca um pouquinho mais rápido do que a tinta óleo, né? Eu quero iluminar mais da direita para a esquerda. E vamos dando uns toquezinhos aqui, ó, o branco de titânio, mas é com pincelzinho sujo, tá? Do vermelho Veneza. Quem não tiver aí o vermelho Veneza, pode pegar o terra de siena queimada, que dá certo também, dá a mesma coisa, tá? Ele é um pouquinho mais forte, mas é só você ir dando os toques. Com branco, né? Dá pra ver direitinho aí, gente. Aqui vai ser o vestidinho, a costinha da nossa bailarina, tá? E a Miriam fica dando uns retoques, mas a gente pode deixar, tá? Esse pincelzinho fininho, tá vendo? Eu vou trocar ele. Deixa eu dar mais um toquezinho aqui. E quem ainda não tá me seguindo, não tá seguindo esse canal, para aprender, esse é o número 10. Só que aí você vai variar de acordo com o seu trabalho. O tamanho da tela é o tamanho do pincel. A não ser, tem artista, eu gosto de trabalhar muito com pincel pequeno, mesmo com tela grande, tá vendo? Vermelho óxido com um pouquinho de sépia. Também pode ser sombra queimado, tá? Pra você fazer a sombra aí. Só que não é cor de pele oficial, tá bom? Esse daqui é um moderno que a gente tá fazendo. Tá bom? E aí a gente vai dando os toques até dá um volumezinho aí na costinha da nossa bailarina. Então, essa bailarina tem uma história. Ela está sentadinha e tá falando para sua mãe: mãe, mas a sapatilha está apertada, mamãe. Mas um dia ela vai ficar mocinha. Ela vai falar: eu. Todas as sapatilhas dói os dedinhos, vocês que não sabem, gente. Amarelo óxido transparente para fazer a parte clara do cabelinho dela. Embaixo eu misturei o amarelo óxido com um pouquinho de sépia. Não, de sépia, pode ser o sombra. E pra dar onde que tem sombra aqui, a pituquinha. Fala coque que é mais chique. Pituca não, né, Miriam?
dá um pouquinho de luz aqui, ó, pincelzinho sujo de ocre. Mas na verdade ele ainda tá úmido, tá? Porque eu fiz a camada inteirinha aí embaixo, a primeira mão aí, tudo com a tinta azul, azul light, é azul light. Mas você pode fazer a misturinha se você não tiver o azul light, né? Pega um azul, bota branco e faz todo esse fundinho aí. O pessoal tá me pedindo para fazer uma aula mais detalhada, né, gente? Por enquanto a gente está fazendo essa aqui mais dinâmica, né? Tô gravando uma aula lá também. Esse daqui é o rosa hortênsia. Rosa não é laca orquídea. Hortênsia não, hortênsia é azul. Esse é o laca orquídea. E também o magenta eu vou usar na saia, tá? O magenta, o laca orquídea e os outros é. Eu vou usar o vermelho Veneza junto também, né? Que também, como que eu falei, pode ser o terracina queimada, tá? Dependendo da marca, eles são bem parecidos, tá? Essa daí, tinta acrílica, lembrando, tá? Aí, ó, eu coloco mais em cima, aí depois, ó, eu tô colocando a mistura do magenta com vermelho Veneza, que ele é meio queimado, né? Tá vendo? E aí, eu vou fazendo as camadinhas ali, bem manchado, tá vendo? Bem moderno. Quem quiser aí sugestionar, por favor, escreva aí. Já começa a me seguir, transmita para as pessoas, dá like aí pra gente, pra ajudar, né? A divulgação. Para dizer pra tia aqui que vocês estão gostando, né? Porque senão desanima o artista de mandar, de gravar aulinhas, né? São ótimas essas aulinhas, né? Quem me dera na minha época eu tivesse essas aulas aí, menina, gratuita. Aproveitem, tem muitos artistas bons aí. Eu coloquei o escuro embaixo para dar uma, pra sobressair a parte de cima, né? Que ela é bem volumosa, essa saia. Que coisa mais linda, né? Essas garotas aí. É igual eu tava te falando, menino. As sapatilhas machucam todos os dedinhos das bailarinas. Você vê elas lindas e maravilhosas no palco, só que vocês não sabem o que que passa nos pezinhos delas, hein, gente? É gratificante. Tem que gostar muito, viu? Então, eu dou umas manchinhas aqui, ó, tá vendo? Pra sobressair a parte de cima. Ó. Eu tô colocando todas essas rosas que eu tenho nessa paleta. Essa paletinha aí de pintar aqui em casa mesmo, né, gente? Porque a minha é grande, lá do ateliê, é grande. E ela é toda suja. E é tinta óleo naquela paleta lá também. Aliás, eu tenho algumas, né? Vamos dar uns toques de branco, mas daí não é oficial. A gente vai ter que vai dar uns toques depois de transparência, porque essa tinta acrílica, ela é maravilhosa nessa parte aí também que a gente consegue dar umas transparências. É claro, a gente dá também na tinta óleo, mas a tinta acrílica, ela nos possibilita isso daí mais assim, mais fácil, tá? Dá até para pintar. Tipo, aquarela, deixa eu arrumar aqui um pouquinho para ver se pega melhor. Dá um. Eu tô fazendo essas pinceladas em X, tá? Aí vocês, se vocês forem fazer, esse é magenta. Magenta é muito lindo, né, gente? Tem que tomar cuidado com magenta, que o magenta ele. Se você coloca o magenta, principalmente na tinta óleo, e depois você coloca o branco ali, ele dá uma manchadinha no branco, ele transfere. Se você passar o branco por cima ali. Vamos fazer um fundo. Eu peguei o azul turquesa. Mas na verdade eu não quero deixar esse tom, não, tá, gente? Eu vou ir tirando aqui, ó. Vamos fazer uma coisa bem tranquila nesse fundo também. Dando uns toques aí no que saiu, né? Na nossa bichinha aqui, na nossa coisa linda. Vamos explorar nossa paletinha. Eu quero fazer um roxinho aqui, ó, tá? Um roxinho para dar mais sombra ali, ó, no fundo, aqui no fundo.
É, a gente vai cortando. Isso daí, na verdade, eu ia fazer um rostinho ali do lado, ela com o rostinho meio do lado. Mas vai demorar, são detalhes que eu tenho que pegar o pincel pequenininho e tal. Mas aqui é uma aula mais dinâmica, tá? Que eu quero que vocês tenham coragem, gente. Comece, tá vendo? Até meu cavalete é uma caixa, tá vendo? A caixa do meu, do pezinho do computador ali. Mas tá valendo, não tá? Escreve aí pra mim, gente. E da onde você tá me vendo, gente? Muito legal, né, gente? Vai pro mundo inteiro. E eu falei muito gente aqui, gente. Vamos dar um toque aqui para diminuir esse bracinho, que os bracinhos das bailarinas é bem fininho, tá? E vamos colocar branco de titânio. Agora sim, eu vou dar as transparências nessa saia, gente, amo. Aí eu fico retocando, né, gente? Quanto você não tá vendo um. Não sossega, sabe? Quem que não tá, se tá inscrito? Se inscreve aí, meninada. Manda, envia para quem vocês sabem que gosta. Guarda aí, anotem. Tenha um caderninho de anotação aí, gente, do seu ladinho. Uma canetinha, eu vou escurecer o bracinho, por quê? Porque aquela hora tava molhada e eu não escureci. Agora eu quero fazer uma transparência aqui. Tá vendo? Eu coloco o branco com um pouquinho de rosa bem transparente. O que que é transparente? Eu ponho o pincelzinho molhado. Peguei o pincel maior aí, mais largo. Eu quis deixar aparecer a paleta para vocês, porque os outros vídeos meus não tem a paleta, né, gente? Agora eu vou tentar, eu vou ver se eu consigo fazer com a paleta aparecendo para vocês verem o jeito que eu misturo, né? As tintas aí, olha que legal. Eu botei um toque dos dois rosas ali, o rosa escuro e o vermelho Veneza, tá? E vamos lá dar essas transparências aqui, ó. Transparência por cima da saia, que ele é o tule, são os tules. Vou fazer umas florzinhas aqui também. Branca, tá? Bem despojado, bem tranquilo. E aí, gostaram? O que que vocês acharam? Dá um like aí, Patia. Envia. Vou fazer um lacinho aqui, ó. O que parece ser um lacinho, né? Na verdade. Só um toquezinho aqui já dá um lacinho bem bonitinho, tá vendo? Vai lá na bailarina, lá no, na sapatilha, gente. E me sigam para mais dicas. Na verdade, são mega dicas. Um beijo. Espero que vocês tenham gostado dessa mega dica. Dá sugestão aí pra tia. Escreve aí se vocês gostaram. Críticas construtivas, hein, gente? Vamos dar mais florzinha aqui. Tá? Esse toquezinho aí, depois vai ficar parecendo um brilhinho, umas florzinhas, tá? Vou tirar uma fotinha, vou dar uma acenadinha aqui. Vou tirar um pouquinho desse cabelinho aqui, que tá muito bagunçado. Vamos acenar agora? Vamos? Já separei o pincelzinho aqui, ó, para assinar. Eu acho que eu vou dar um toque aqui. É, dá umas espirradinhas, né, Miriam? Fica bonitinho, né? Para dar mais brilho, leveza, mais leveza ainda do que isso, né? Pronto, tá bom, chega. Que coisa. Para, menina. Tá bom, então vamos assinar. Gostaram? O que vocês acharam dessa bailarina linda e maravilhosa, gente? É uma menina, tá? Vou assinar meu nome aqui. Com a tinta bem diluidinha. O M quase não saiu. Vou dar uma retocadinha nele. Miriam Garcia. Tá? E aí? Gostaram? Então vamos lá, espero que tenham gostado. Um beijo para vocês. Até a próxima mega dica. Sugestione aí, tá, gente? Dá um like aí, um beijo. Fiquem com Deus e até mais.